E olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Wolfteo, trazendo mais um vídeo sobre gatos guerreiros. E hoje eu trago um assunto que pode ser um tanto polêmico para alguns. Neste vídeo eu irei falar sobre a decaída dos livros de gatos guerreiros. Lembrando que tudo que eu disser nesse vídeo vai ser baseado na minha opinião e baseado no que eu ouvi falar. Tipo, eu sou daquele tipo de pessoa que não leu os livros realmente, mas é que eu tô sabendo das histórias e eu também me baseei nas opiniões de outras pessoas. No entanto, se você tem uma opinião diferente, tá tudo bem, eu não vou contrariar a sua opinião. E se vocês quiserem, podem argumentar aqui embaixo nos comentários pra ver se vocês concordam ou não, mas bora argumentar com respeito, gente, por favor. Sem mais delongas, podemos começar o vídeo. Para começar nosso primeiro tópico, eu irei explicar a minha principal razão por achar que os livros de gatos guerreiros estão decaindo, que é a história. Mas apenas um avisinho, eu não vou julgar o que acontece no arco do Broken Code porque eu não tenho muita certeza do que acontece nele, eu ainda não estou informada o que acontece nesse arco, então a gente vai deixar o Broken Code de fora das nossas análises. Lendo os resumos na Warriors Wiki, eu pude observar que Gatos Guerreiros foi ficando bem diferente com o tempo e já não deixava aquele sentimento que eu sentia antes quando eu lia os livros pela primeira vez. O que eu quero dizer é que, para mim, as histórias não andaram muito satisfatórias. Primeiramente, por causa que Gatos Guerreiros andou muito, muito, mas muito mítico, o que eu quero dizer é que eles estão envolvendo magia espiritual demais nas histórias, lembrando que isso é só um gosto meu. Tipo, eu entendo que Gatos Guerreiros são livros de fantasias, e tem isso e aquilo de magia aqui ali, aquela das estrelas ali, blá blá blá. O problema é que eu acho que já tá ficando fantasioso demais. Compara o primeiro arco com o novo arco. Se você comparar os dois, vai ver que tem muita coisa diferente, além do rumo dos personagens. Você percebe que a magia do primeiro arco e do último arco são bem diferentes. No primeiro arco, o Clã das Estrelas era praticamente um mistério. Nós não sabíamos muito sobre a Floresta das Trevas. Aliás, a Floresta das Trevas nem tinha sido revelada no primeiro arco. E o Clã das Estrelas não se intrometia muito nos assuntos da floresta. Mas hoje em dia o Clã das Estrelas se intromete em tudo. Eles fazem muita coisa e eles chegam a reviver os gatos, que é algo que eu achei extremamente absurdo. E eu não gostei, realmente. Os líderes tudo bem, porque eles já eram revividos por um propósito maior. Mas tipo, o Jaggerheart, ele morreu. E depois ele reviveu pelo Clã das Estrelas, tá, que ele tinha o destino de se tornar líder, mas tipo, ele já tava morto há muito tempo. O Clã das Estrelas não matou ele pra depois dar 9 vidas, ele já tava morto. E isso foi um... E uma das coisas que mais irritaram na intromissão do Clã das Estrelas e a magia e tudo é que a Estrela Azul, a Presa Amarela e a Folha Manchada foram as gatas mais intrometidas que eu já vi em todo o Clã das Estrelas. Tipo, não tinha mais razão pra elas ficarem aparecendo nos livros, mas mesmo assim, continuaram jogando elas nos livros, o que me irritou pra caramba, tá? Que elas são personagens queridas, mas isso estragou as personagens, os arcos delas já tinha acabado faz tempo. Tá que a Folha Manchada era intrometida desde o início, ela ficava perseguindo a Estrela de Fogo nos sonhos, mas isso já era coisa do Estrela de Fogo. Foi intrometer a Estrela Azul e a Presa Amarela
nas intromissões, tipo, tudo o clã das estrelas tem que se envolver. Ah, Lifo tá grávida, bora ajudar ela. Ai, meu Deus, tá fazendo isso, tudo é clã das estrelas e eu não gosto dessa intromissão. Mano, esses gatos dependem muito do maldito do clã das estrelas pra tudo. E se enfia magia aqui, enfia magia ali, não é magia exatamente, mas continua sendo magia, vai me dizer que não é magia. E isso me irrita pra caramba. Beleza, já deixei bem claro que o fato de gatos guerreiros ficar muito mágico, na minha opinião, quando não deveria ser tão mágico ou algo assim, porque eles continuam sendo gatos normais e continuam sobrevivendo. Esses gatos não conseguem sobreviver um dia sem o clã das estrelas, é só eles dão um sumido que fala, ai meu Deus, a gente vai morrer. Tá bom, já deixei bem claro que a magia me incomoda, mas algo que me incomoda muito também, de coração, é a quantidade absurda de personagens e como eles estão transformando eles. Mano, eu já mencionei um vídeo bem antigo no canal, acho que era o primeiro até, que Gatos Guerreiros tem mais de 300 personagens. Então, já não se sabe mais a quantidade exata de personagens que tem nessa saga gigante. Talvez isso não te incomode, mas isso me incomoda bastante, porque a maioria desses personagens não são usados pra nada. Tá, que a gente precisa de uns figurantes ali, isso é compreensível, mas todos esses personagens têm nome e eu tenho que ficar lembrando de todos os nomes. Mano, me fala aí se você sabe os nomes de todos os personagens de Gatos Guerreiros, sem exceção. Você vai lembrar de todos os personagens? Não, você não vai. E as Erins ficam criando esse tanto de personagens só pra encher o espaço ali, tipo, os clãs nunca mais sentiram falta de guerreiros, tipo, isso me incomoda bastante. Mais uma vez, talvez não te incomode, mas me incomoda que a maioria dos personagens não serve pra nada, eles só servem pra preencher o espaço do clã que tá faltando. Eles têm nomes, eles têm aparências, eles conversam com os protagonistas, mas fora isso eles não servem pra nada, eles só estão ali pra morrer. E quando eles morrem, só afeta na hora, mano. Se eles morrerem, os protagonistas não estão nem aí pra eles depois. Tipo, ai meu Deus, o fulano morreu. Que triste. Ah, mas aí no dia seguinte eles já estão tudo felizes de novo. Ué? Isso não costumava acontecer nos primeiros livros. As mortes dos personagens eram até que bem usadas nos primeiros livros, mas depois era só, tipo, nossa, eu tô triste agora e depois tá com dane-se. Tipo, eu não entendi. Tá bom, eu reconheço que eles são figurantes, só que esses figurantes, eles têm nomes, eles têm aparências, eles têm relações com os protagonistas. E, mano, se não é pra eles serem importantes, então não dá nome. Só menciona a aparência uma vez, tipo, ah, aquele gato cinza ali, ah, aquele gato preto ali. Mas não, as aparências deles são mencionadas nas alianças, eles estão ali e, tipo... Foi mal, eu me revoltei um pouco, porque essa quantidade absurda de personagens não ser usada me incomoda bastante. Eles só são usados pra luta, pra morrer, pra caçar, pra... Vocês me entenderam, né? Bom, os figurantes não são o maior problema, tá bom. Mas, ultimamente, eles estão andando mudando os personagens de Gatos Guerreiros. Tipo, nos livros mais recentes, eles estão mudando as personalidades dos gatos dos livros antigos e isso não tá certo. Não tá. Vamos, por exemplo, pegar uma personagem que eu detesto, a Asa de Pomba. No arco do Woman of the Stars, ela era uma gata leal ao clã do Trovão, ela gostava dos gatos de lá e só pra depois ela ir embora do clã, sem pelo menos dar tchau. Só por causa de um romancezinho michuruca. Tá, beleza, que a Jovem Wing era chata assim mesmo, mas mano, você não abandona o seu clã assim. E o pior que... Aproveitando que eu tô falando da Jovem Wing, bora falar do romance dela com o Tigerheart, que na minha opinião é horrível. Tipo, eles tiveram relação proibida, tiveram filhos e não teve nenhuma consequência, eles foram morar juntos e pronto. Mano, tem tanta coisa pra falar sobre a Jovem Wing e o Tigerheart que eu teria que fazer outro vídeo, mas eu não vou fazer outro vídeo porque já tem outro vídeo falando sobre esses dois que provavelmente eu vou deixar no link da descrição, que eu me inspirei um pouco nele pra fazer esse vídeo aqui também. Voltando a falar dos inúmeros personagens, também tem uma simples coisa que me incomoda.
os personagens mais antigos de Gatos Guerreiros não morrem. Eles são imortais, eles nunca morrem. Tá, que para alguns isso é a felicidade, mas pra mim se incomoda. Tipo, mano, Coração Brilhante, Cauda de Nuvem, a Estrela de Druma, todos eles estão vivos e inteirões ainda no Broken Code. E até hoje eles não morreram. Tá, que o Listra Cinzenta já vai morrer, ele não conta, mas eles nunca morrem. Esses bichos têm pelo menos uns 1000 anos de vida, porque não é possível. As Zenis vivem matando um monte de NPC por aí, sem motivo, quando poderiam estar matando personagens mais importantes e trazendo mais desenvolvimento pra história e desenvolvimento dos personagens ao redor. Os personagens memoráveis elas deixam vivos, enquanto os outros figurantes sem graça são mortos. Mano, sinceramente, os personagens mais antigos daria muito mais peso no coração do que uns simples figurantes. Como, por exemplo, a morte da Leafpool, que ela já existia faz tempo e causou um certo impacto no feno, mas o resto que se dane! Não importa quem vai morrer, são só figurantes, mata logo os mais antigos, que vai trazer mais emoção pra história. Deixa a história mais rica, dá uma morte digna pra eles, porque, mano... Mais uma pequena coisa que tá me incomodando nos livros de ultimamente é que tá surgindo muito amor proibido. Nem vou falar sobre isso, porque eu já deixei bem claro que eu detesto amor proibido. Beleza, já falamos de personagens, já falamos que tá tudo muito mítico, agora bora logo pro ponto mais importante, que é as histórias. As histórias, eu devo admitir que elas não estão tão ruins. Eles até que estão fazendo um trabalhinho razoável, mas tem coisas que são horríveis. Estraga alguns personagens, a gente fica se esquecendo de outros e... Também vale lembrar que tá tudo ficando muito repetitivo. O protagonista começa aprendiz ou começa aprendendo. As cerimônias, visitas à Floresta das Trevas, personalidades parecidas, jornadas... longas, que são entediantes pra caramba, protagonistas de profecia, protagonistas relacionados ao clã do Trovão ou do clã das Sombras, que são parentes ou do Estrela de Fogo ou do Estrela Tigrada, muitos preságios sendo enviados e, é claro, um monte de lutas desnecessárias. Incluindo também lutas com cachorros com duas pernas, não importa, todo mundo já viu tudo isso em todos os livros. Não tem uma única coisa de nova além dos lugares, dos personagens e alguns grupos. Claro que algumas dessas coisas são legais, mas tipo, ninguém liga, tá ligado? Com esse tanto de coisa repetitiva, por mim Gatos Guerreiros já podia acabar logo. Tipo, eu amo Gatos Guerreiros, de coração eu sempre vou amar. Mas, cara, não tem mais motivos pra ficar contando histórias se eles não conseguem criar algo inovador. Seria legal se todos os clãs se unissem de uma vez. Tipo, eu pessoalmente iria odiar se os clãs se unissem, porque pra mim eles têm que ficar separados. Mas não há mais motivos pra eles continuarem brigando se o clã das estrelas fala toda hora que eles têm que ficar juntos. Une eles de uma vez e termina as histórias, entende? Ou então eles começam a se desfazer aos poucos, ou fazem outra jornada pra achar um novo território e morrem. Ou eles se juntam, ou eles desaparecem. É só terminar a história logo. Não tem mais motivo se não tem mais nada inovador pra colocar em Gatos Guerreiros. Tá ficando chato de ler. Uma coisa que eu esqueci de mencionar é que os vilões ficam piores a cada arco que passa. Tá que o Pelo Gris não tá tão ruim assim, mas ele é descartável, isso é outra história, tá? Sinceramente, o Darktail, que é o vilão do quinto arco... Não, do sexto, né? Enfim, do Vision of Shadows. Tipo, a história dele é fraca. Muito fraca, comparada a vários outros vilões antigos de Gatos Guerreiros. E, pra ser sincero, eu não gosto tanto dele, tanto quanto eu gosto dos outros vilões. Que outros dão ódio, esse daí é só um vilão Nutella. O Soul, que é do Poder de 3, ele também foi muito mal usado. Ele quase não fez nada, além de assustar os gatos. É que ele, sinceramente, tem muito vilão melhor que o Soul, na moral. Tá bom, beleza. As histórias não estão mais tão boas. Os personagens também perderam muito de sua qualidade. Mas não é só isso. Vamos mencionar que as capas novas... também não estão muito boas, não. O que eu quero dizer com isso é que algumas capas andaram horríveis, outras andaram até que legais, outras andaram
razoáveis somente. Enfim, a maioria delas estão horríveis. Tá, que eu admito que algumas realmente estão lindas e a dos Broken Code estão se superando, mas se você pegar algumas capas e olhar as da New Prophecy, por exemplo, porque, meu Deus do céu, olha as do New Prophecy, e olha algumas do Vision of Shadows também, que são extremamente preguiçosas, e olha também a capa do Fastest Quest e do Brave Storm, coloca elas lado a lado, vai dizer que não são cópia uma da outra, que nem essas outras duas capas aqui que eu tô mostrando na tela. Pois bem, esses são os meus motivos pra dizer que Gatos Guerreiros andou decaindo muito. Gatos Guerreiros pode não ser mais a mesma coisa quando eu li pela primeira vez. As novas histórias podem não estar mais me agradando tanto. Algumas capas podem ser realmente preguiçosas, os plots podem estar sem graça e a maioria dos personagens não serem mais tão cativantes. Porém, ainda tem um pouco das suas qualidades. Criar uma história e alguma coisa nova não é fácil, principalmente que Gatos Guerreiros existe desde muito, muito tempo. Até mesmo antes de eu nascer e fez parte da infância de muita gente que hoje é bem crescido e já é adulto. O universo de Gatos Guerreiros ainda pode aumentar, o rumo da história dos clãs ainda pode mudar completamente pra melhor, e mesmo que os plots deles não estejam muito bons, eles ainda têm um certo carinho na hora de escrever. Eu tava lendo o Path of a Warrior, que é uma de suas novelas mais recentes de 2017, e a leitura pra mim foi bem divertida. O Twin Belts Clan foi entediante pra mim, mas mesmo assim eu ainda consigo me divertir, mesmo que a história não me cative tanto. Ou seja, Gatos Guerreiros pode ter decaído, mas no meu ponto de vista ainda não tá totalmente impossível de ler. Essa história com esse monte de gatos religiosos ainda pode ser salva. Então, esse foi o vídeo completamente baseado na minha opinião e baseado em alguns vídeos da Quiet Rage. Eu vou deixar o canal dela aqui na descrição, que é muito bom, recomendo dar uma passada lá. Até o próximo vídeo e falows!